Após determinar que os veículos deveriam trocar o modelo do extintor de BC para ABC, o Conselho Nacional de Trânsito decidiu que o item não será mais obrigatório. Segundo especialistas, o extintor ABC tem muito mais eficiência no combate e na propagação de fogo em materiais inflamáveis. O tenente do 5º Batalhão do Corpo de Bombeiros de Cajazeiras disse que o extintor é um forte aliado no combate a princípios de incêndios nos veículos. A gente recebeu, no início do ano, veio uma exigência nova de que todos os extintores de carro deveriam ser trocados por extintores ABC, do tipo ABC. Alguns carros já possuíam extintores ABC, outros possuíam apenas os extintores BC. No entanto, essa nova exigência partiu devido ao fato de que, às vezes, o princípio de incêndio no automóvel, ele ocorre no estofado, às vezes ele ocorre no motor, ele pode ocorrer em qualquer parte do carro. E sendo um extintor do tipo ABC, você vai ter ali um extintor mais completo que pode extinguir o princípio de incêndio em qualquer parte do carro. Enquanto que o extintor BC, ele só extinguiria um incêndio mais voltado a combustível, motor. E o extintor ABC, ele é mais completo, ele vai poder extinguir o princípio de incêndio em qualquer parte do carro. Qual a avaliação que você faz dessa decisão do extintor ser opcional nos veículos? Bom, realmente isso é uma notícia que chegou agora recentemente e até a gente está dizendo até um tanto polêmica, né? Às vezes o pessoal fica achando, é opcional, então não vou usar, não se preocupa. Sendo que, na verdade, assim, é importantíssimo que todos os veículos ele tenham o extintor ABC, pelo menos de 1 quilo. Porque às vezes ocorre um princípio de incêndio no automóvel e aí o motorista ele vai acionar o corpo de bombeiro para fazer a extinção daquele incêndio. No entanto, às vezes só a demora do deslocamento do corpo de bombeiro do quartel até o local vai acabar ocasionando perda total do veículo, o qual ele poderia extinguir ali rapidamente, simplesmente utilizando o extintor. Segundo alguns especialistas, é porque o extintor, muitos motoristas sequer sabem usar também o extintor. E muitas das vezes esses motoristas podem até perder a vida tentando retirar o extintor. Já é outra questão também, mas qual a avaliação que o senhor faz? Por exemplo, em um incêndio, o motorista aciona também o corpo de bombeiros. Isso, exatamente. É porque o que acontece é o seguinte, às vezes as pessoas confundem muito incêndio com princípio de incêndio, porque o extintor ele é um instrumento utilizado apenas para princípio de incêndio. Se houver um incêndio, o civil ele não vai fazer nada, ele vai ligar para 193, vai acionar o corpo de bombeiro, e o corpo de bombeiro vai até o local para fazer a extinção daquele incêndio. Sendo um princípio de incêndio, o civil, o motorista, quem quer que esteja no local, pode fazer a extinção do incêndio, do princípio do incêndio, rapidamente, simplesmente utilizando o extintor, que é muito de fácil uso. É só romper o lacre, puxar a chave e acionar o gatilho, direcionar o extintor à base do fogo e ali ele vai extinguir rapidamente o princípio do incêndio. Agora, isso que é importante, que a gente enfatiza muito. A pessoa tem que saber a diferença entre incêndio e princípio de incêndio. Porque se for o caso de incêndio, a pessoa deve se afastar o máximo possível do incêndio e acionar o corpo de bombeiros para que a gente vá até o local e assim possa fazer a extinção do incêndio.